Que toca essa bola, ela chega com o Evandro. Bateu de longe o Evandro Alencar. Thiago em profundidade pro Evandro, vai ganhar na velocidade, chega na linha de fundo, marcado pelo Gui, recomeça com o Thiago, bateu pro gol na trave! Deixou a bola para Evandro, entrou agora no jogo Evandro. Abriu bola na direita para Igor. Tem ali a aproximação do Evandro. Evandro faz a inversão de bola. Com o Eric Melo, Evandro, bola do lado esquerdo. Aí o Patinho dela pela direita, travado, bola sobra com o Tupinambás. Aí chegando o Tupinambás, Evandro fazendo fila. Agora, recuperou o Evandro, cruzamento na área, no segundo pau, bola no Lino. Touch the flame, don't turn away, I need to know it's you.